Boa sorriso, irmão! Boa sorriso! Então, sorriso, né, Cleit? Sorriso! Queimou tua língua. Cristiano Laje? Cristiano Laje? Foi o Cristiano. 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 4 minutos. Se ele vai no clube, ele deixa mais aberto o espaço para o passe. Certo? Pode marcar não, deixa o cara solto. Eu falei o quê, rapaz? Chega pra cá pra não perder o gol. Eu falei pra você sair da frente pra não perder o gol. Pereca! Diga aí, meu irmão. Aqui, ó! Aqui, ó! Aqui, ó! Já é!